Olá, minha gente, mais um vídeo aqui para o canal. Hoje, dia 29 de junho, dia de São Pedro. Hoje, minha gente, tem fogueira de São Pedro aqui no sertão. É isso aí, você vai acompanhar o nosso São Pedro na Roça nesse canal, nesse vídeo aqui. Você está convidado, você está convidada a acompanhar o nosso São Pedro na Roça. Já estou com a fogueira pronta lá no meio do terreiro para acender logo mais à noite. E hoje é feriado municipal aqui em Santana do Piauí. São Pedro é padroeiro do nosso município. Hoje está acontecendo a festa de São Pedro na Igreja Matriz de São Pedro, no centro de Santana do Piauí. E nós aqui na zona rural, festejando São Pedro através da fogueira. Eu sou o João Rodrigues e esse é mais um vídeo aqui para o canal. Pois é, gente, e fogueira tem que ter bombinha, tem que ter fogo de artifício, claro, fogo infantil, bombinha infantil, porque quem vai soltar aqui é a criançada. Joana Carla está aqui, minha caçula, que vai mostrar as bombinhas dela, não é? Joana Carla, o que é que você tem tanto aí? Bombinha de salão, ó. Não faz perigo algum. Ela brinca todos os anos aqui na fogueira com essas bombinhas, né? E são 15 aqui, né? É, eu tenho 15, mas eu tinha 16. Eu minha irmã, mas aí eu estourei sem querer uma dela e eu tive que estourar. Pronto, mas tem 15 aqui para soltar daqui a pouquinho, logo mais à noite. É só jogar no chão e ponto final. Tem a caveira, né, Joana Carla? Olha a caveirinha. Essa aqui eu nunca tinha comprado para a Joana Carla. Mas olha só a caveirinha. Ela é um chaveiro. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá logo mais à noite. Ó, ela aqui acende aqui o pavio, ó. E beleza. Né, Joana Carla? Ela é um chaveiro, porque tá dizendo. Aqui é um chaveiro, porque tá dizendo. Monte a caveirinha e tenha um chaveiro incrível. Olha aí, então a gente vai... Ah, tá aqui, ó. A alça aqui do chaveiro. Bem interessante. O que tem mais aí? Olha aqui, a árvore de Natal. Acende aqui no pavio, ó. Acende aqui o pavio e pronto. Vira uma árvore de Natal de luzes, de fogo. Muito bacana. Tem mais, tem... Minhoca maluca. Minhoca maluca, ó. Acende aqui uma ponta, se preferir as duas, coloca lá no chão rapidinho e ela vira uma minhoca doidinha da hora. Minhoca maluca, linda. Deixa eu mostrar a caixa. É, tem a caixa aqui, né, Joana Carla? Tem a caixa aqui que vem com 20. 20 minhoquinhas malucas. É 10 pra cada um. É, 10 para Joana Vitória, 10 para Joana Carla. E agora a bola Brasil. A bola Brasilzil. A caixinha verde e amarela, cores do Brasil. A bola azul. Aí você joga no chão, ela dá o estalo. Joga de novo, enquanto ela estiver nessa cor azul, ela vai explodir, ela vai estalar. Papel. E também não faz perigo para a criançada. Bom demais. Elas têm um papel, ó. Pega um papel embrulhando aqui. Eu vou coisar. Tudo pronto para mais uma fogueira aqui no sertão, fogueira de São Pedro, né, Joana Carla? Uhum. Vamos acender a fogueira aqui na nossa casa, mas vamos para a casa de vovó, né, Joana Carla? Fica logo ali, ó, pertinho ali, ó, para a fogueira dela também. Na fogueira de São João, nós fomos lá para a casa da minha sogra, tia Francelina, né, Joana Carla? E na fogueira de São Pedro, é tradição na casa da minha mãe, a dona Josefa. Você vai acompanhar tudinho logo mais à noite, família reunida na fogueira de São Pedro, minha gente. Mais uma tradição aqui no sertão nordestino, aqui no semiárido piauiense. O sertão, mais uma vez, vai se iluminar agora
com a fogueira de São Pedro. Acompanhe tudo aqui no canal. Aguarde aí. E a fogueira de São Pedro já acesa. Agora aqui na casa da minha mãe, Jona Carla por aqui, vamos soltar a caveira. Cadê? Família reunida aqui na casa da minha mãe, noite de São Pedro. E minha caçula Jona Carla aqui, contemplando a fogueira. Ei, Jona Carla, já soltou o que hoje? Eu soltei a caveira. Ah, caveirinha. Tá o quê? Nada. Eu tentei soltar. A bombinha de salão. Eu soltei a bombinha de sabão, só que eu não soltei. E a minhoca maluca. Estou presa na flor. Cadê a caveira, Keila? Ei! Fazer uma. É minha. É minha. Ela tá com fundo, sei lá, o fundo. Ficou bem bacana. Da coca. Não, mas aquela pressão. É tua. Pois é, gente, esse foi o nosso São Pedro na Roça. A fogueira aqui ainda amanheceu quente ainda, ó. Fogueira de São Pedro. E o nosso dia começa assim, ó. Muito sol aqui no sertão. Manhã maravilhosa. O sol tá quente, mas estamos com aquele frescorzinho de manhã aqui no sertão nordestino. Gostou do vídeo? Deixe o seu joinha, comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para as notificações. É a religiosidade e a cultura nordestina. Um abraço, minha gente. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Continue no nosso canal.